Olá, uma boa noite a todas as pessoas presentes. Eu sou Arthur Henrique, faço parte da promoção cultural da Fundação José Augusto. Sou um homem branco caucasiano, tenho 40 anos, tenho cabelo castanho escuro amarrado na altura da cabeça, no alto da cabeça. Tenho barba que costumava ser castanha, agora está bem mais grisalha. Uso argolas nas orelhas, argolas prateadas. Estou usando uma jaqueta jeans por cima de uma camiseta preta com estampa. Vamos dar início aqui ao nosso diálogo com o segmento de direitos humanos. A secretária Marilande tá chegando e vai assumir quando chegar, mas até lá. A gente vai começar aqui o diálogo. A gente vem numa série de diálogos com câmaras setoriais e com segmentos também, né? A gente vem desde o dia 21 de junho, não é isso, gente? 21 de junho, fazendo esses diálogos e vamos prosseguir até o próximo dia 25, né? Apresentando as possibilidades da Lei Paulo Gustavo, né? As imposições da Lei Paulo Gustavo, o que devemos fazer como gestores e o que vocês, como classe artística, devem fazer, devem apresentar em seus projetos. A Lei Paulo Gustavo é um empreendimento incrível e todos nós aqui da Fundação José Augusto e da Secretaria Extraordinária de Cultura estamos muito felizes de fazermos parte, né? São 3,8 bilhões de reais descentralizados para os entes subnacionais, para estados e municípios. É a maior descentralização de recursos da história para a cultura. E esse momento de diálogo que estamos tendo nesse momento é para harmonizarmos quanto a essas possibilidades, e esses deveres que todos temos. Então, queria dar uma boa noite a todas as pessoas presentes, ao colega tradutor de Libras, boa noite. E temos 12 pessoas no momento, acredito que vamos ter mais, mas de toda forma, acredito que as pessoas desse segmento já estavam misturadas nos outros segmentos, nos outros diálogos, já participaram dos outros diálogos que tivemos recentemente, né? Bom, o diálogo específico com os direitos humanos é muito importante, já que os direitos humanos perpassam todas as linguagens e são, inclusive, critério de desclassificação. Quer dizer, se alguma proposta apresentar conteúdo que atinja os preceitos dos direitos humanos, que vá contra os direitos humanos, ela está desclassificada, né? Então, esse diálogo com esse segmento se faz muito importante. A secretária Marilene chegou e vou ficar aqui do lado, acompanhando a reunião com vocês. Passo a palavra para ela. Olá, gente, boa noite a todas, todos e todos. Eu sou Mari, uma mulher parda de cabelos brancos e pretos encaracolados, que estão atualmente na altura dos ombros. Estou vestindo um vestido vinho de bolinhas brancas, com uma corrente prata. Atrás de mim tem dois quadros, um monocromático e outro bem colorido. E a gente está aqui, eu acho que. Nesse recorte de direitos humanos,
A gente, né, já teve diversos diálogos e conversas e grupos que versam sobre questões de direitos humanos, mas aí a gente ainda deixou esse momento específico para que quem tem projetos na área de criança e adolescente, pessoas em situação de rua, pessoal, né, de idoso, também de segmentos que dialogam com direitos humanos. E aí o Vanilson cá está, se identificou, acho que inclusive é o pessoal que está em Brasília, né? Está tendo toda uma ação que está acontecendo em Brasília também, sobre as pessoas em situação de rua. E eu vou pedir o seguinte: para a gente conseguir até tirar a dúvida específica, porque, gente, explicar a Paulo Gustavo do ponto de vista artístico, a gente pede também para vocês olharem as lives. E de acordo com o segmento, música, teatro, dança, audiovisual, vê a live específica desse assunto. Porque a Paulo Gustavo em si, aí peço aqui para o pessoal do gabinete colocar os endereços das redes sociais e colocar o do YouTube. Nesse daí do YouTube, que é no Cultura RN Vídeos, tem os outros momentos, as nossas reuniões, de todas as câmaras setoriais. Aonde a gente consegue enfatizar Paulo Gustavo em si, do ponto de vista mais artístico. Agora, dos segmentos, dos recortes populacionais, é para a gente entender e escutar vocês também o quanto a Paulo Gustavo dialoga com demandas que vocês precisam ter, e aí saber se vocês já acessaram alguma dessas lives para a gente tirar dúvidas específicas, certo? E aí, o Vanilson, que é conselheiro nacional de saúde, pelo Movimento Nacional População de Pessoa, População de Rua. Adler, você pode fazer um apanhado geral sobre como essa questão dos direitos humanos dialogam com a cultura, e a partir disso a gente abre para as falas de vocês, para que vocês possam trazer considerações também, tá bom? Boa noite, todos, todas e todes. Me chamo Adler Barros, fazendo minha audiodescrição. Um homem pardo, estou de cabelos longos, cacheados, de barba, uso óculos de grau e ao meu fundo tem alguns quadros aqui do gabinete da Fundação José Augusto e a parede de fundo é amarela. Então, trazendo um pouco e contextualizando como se deu esse processo de inclusão do segmento dos direitos humanos na cultura, foi durante o processo de escuta da Lei Aldir Blanc, né? Estávamos em diálogo com as secretarias, demais coletivos, né, que compõem a diversidade, e a SUBDH, né, nos sugeriu incluirmos as questões tanto da produção cultural das pessoas em situação de rua, quanto dos coletivos que fazem um trabalho de prevenção do uso abusivo de álcool e drogas, né, além de inclusão também de coletivos e projetos que estejam garantindo a inclusão de crianças e adolescentes, né? Durante esses diálogos da Lei Paulo Gustavo, também nos foi sugerido a inclusão de uma proposta de inclusão de pessoas idosas na cultura e além de outras contribuições, eu acho que o Rômulo tem contribuição também. Então, seria mais ou menos isso, a contextualização do porquê da política de direitos humanos na cultura e quais são os projetos que se encaixam, né? Então, estamos aqui com representantes, né, de todas essas categorias do segmento de direitos humanos, né? Vejo aqui a Ana Rodrigues, o Vanilson, também o Rômulo. Então, seria ouvir vocês para a gente poder estar incluindo as contribuições do segmento de direitos humanos na Lei Paulo Gustavo. Então, seria isto. Passo aqui o microfone novamente para a secretária Marilane. Jossarito quer fazer alguma consideração também nessa área de direitos humanos? Já passa aí para eles e ela descreve também. Melhor vocês trocarem analogicamente de cadeira. Boa noite. Meu nome é Joselito, eu estou coordenador aqui na Fundação José Augusto, né? Sou ativista de direitos humanos há muito tempo,
desde a década de 80. E eu acho que a importância desse diálogo com o segmento de direitos humanos, né, é porque a Paulo Gustavo, ela se propõe a trabalhar com esses setores invisibilizados, né, pela sociedade. Setores que, historicamente, têm sido excluídos das políticas culturais. Né? E a gente tem, nessa área de direitos humanos, diversos grupos, né, que tiveram dificuldades de acesso às políticas culturais. Sim, o pessoal está me autodescrever, desculpa, gente, é porque a gente ainda está habituando, né? Eu sou um homem branco, cabelos grisalhos, uso óculos, estou sentado aqui na sala da Fundação, tem um quadro colorido atrás de mim, uma porta, 1,72 m, mais ou menos, de altura. É isso. E, como eu estava falando, essa questão do diálogo com os direitos humanos é importante porque ali Paulo Gustavo, ela tem como um dos seus principais objetivos contemplar esses segmentos que foram historicamente invisibilizados, né, pela sociedade, também na área de políticas culturais. Né? A gente tem, por exemplo, segmentos como população em situação de rua, mulheres, LGBT, negros, indígenas, né? E que são segmentos que têm sido protagonistas nessa luta por direitos humanos. Né? São setores que foram sempre excluídos das políticas sociais, das políticas culturais, e a Lei Paulo Gustavo ela pretende dar vez e voz a esses segmentos, né? Discutir ações que venham a contemplar esses segmentos também nas ações da Paulo Gustavo. Então, é muito importante que a gente esteja aqui ouvindo vocês, né, dialogando, para que a gente possa, quando for elaborar os editais, levar em consideração essas demandas históricas. São demandas históricas. Né? A gente tem, por exemplo, a luta antiproibicionista também, né, que é uma luta importante, que também está bastante presente no ativismo de direitos humanos e que, historicamente, nunca foram contemplados em políticas culturais. Né? A gente teve uma tentativa disso no governo do PT, né? No governo Lula, no governo Dilma, mas que foi interrompido pelo golpe. Né? A gente teve aí esse desastre, que foi essa tragédia, que foi o governo Bolsonaro, né? Que houve assim, um retrocesso terrível, né? Nessas iniciativas que tinham sido dado início no sentido de dar essa perspectiva de contemplar esses segmentos. Né? Então, é nesse sentido que a gente está fazendo esse diálogo e quer ouvi-los, né, ouvi-las e todos, todas, todes poderem estar colocando o que é que vocês têm como expectativa, como demandas para essa lei aqui no Rio Grande do Norte. Ok? Obrigado, gente. Bom, vamos aproveitar até esse momento para escutar, inclusive saber de vocês, se vocês já viram alguma apresentação da Paulo Gustavo, eu sei que Rômulo sim. E aí a gente tem o Vanilson também, que já estava com a mão levantada. E Ana, se tu puder também trazer alguma consideração, alguma questão tua, como é que tu vê essa atuação que tu faz na Associação Psicodélica do Brasil com as questões culturais, para a gente poder entender esses caminhos, certo? Então, primeiro vocês trazerem como vocês dialogam com a questão dos direitos humanos e cultura, e se já conhecem a Paulo Gustavo e como é que podem vir. Pode, Vanilson, ser o primeiro, vou só, a gente vai escutar tudo, vou desligar aqui o áudio e a câmera só para mudar ela aqui de lugar. Olá pessoal, boa noite. Sou Vanilson Torres, sou do Movimento Nacional da População de Rua, MNPR. Sou um homem negro, estou aqui em frente ao prédio Parque da Cidade Corporate, que é onde é o Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, estamos aqui em Brasília. Sou um homem negro, estou com a camisa da 17ª Conferência Nacional de Saúde, preta, com a logomarca, amanhã vai ser outro dia, SUS. Atrás de mim temos aqui
um churrasquinho, parte da cidade. E aí é muito importante, né, essa discussão sobre direitos humanos e cultura, né? A população em situação de rua é altamente, ela é, é algo cultural nas ruas. Eu, por exemplo, sou poeta, estou poeta, fazemos cordéis, fazemos poesias e também atuamos na arte e na cultura. Inclusive, se me permitem, vou ler aqui uma poesia chamada Direitos Humanos ou Humanos em Direitos, que diz assim, ó, 10 de dezembro de 1948, numa sexta-feira, os direitos humanos é declarado. Diante das atrocidades das guerras, o mundo consegue esse legado. A invasão feita pela Europa no Brasil, levando nossas vidas e riqueza, dos povos originários indígenas, protetoras, defensoras da natureza. As violações dos direitos humanos ali já existiam. Portugal, os indígenas tentou escravizar. Houve muitas lutas e resistências, e outros povos foram buscar além-mar. Falo da África, da população negra, que eram livres em suas nações e foram trazidas em navios negreiros. Hoje em dia, no Brasil, é as prisões. 13 de maio de 1888, a princesa Isabel assina a Lei Áurea, a tal libertação. Mas que libertação? Se fomos jogados nas ruas do império, sem casa, sem direitos, sem terra, sem terra, sem alimentação. A escravização neste Brasil não findou. Veja um salário mínimo, não passe pano. Seja pop negra, seja pop rua, e entre num shopping, num mercado. Há sempre alguém te vigiando. Todo movimento pop rua no Brasil, onde 67% dela é a negra população. Ela é reflexo dos processos históricos, herança maldita dessa escravização. O genocídio racista Bolsovírus, falando do quilombola nosso irmão, ele pesava 7 arrobas, não serve para procriar, fascínora, destrói vidas, etnias e a nação. Fim da estabilidade da classe trabalhadora e fim do Bolsa Família. O desgoverno federal exalta armas, alimenta a corrupção, sua quadrilha. Usa a Bíblia enquanto proteção e escudo. Conhecereis a verdade e ela te libertará. Sepulcro caiado, raça de víboras. Abre a boca. A mentira é o que sai de lá. A pandemia da Covid-19 escancara as desigualdades humanas e sociais. Aumento da fome, da luz e gasolina, fila do osso. Aumento da pop rua, do preço do gás. Em tempos de guerra, lutar é preciso. É muito importante estar na luta com você, na luta contra as opressões. Opressores e opressoras é lutar, resistir e vencer. Então, para terminando a poesia, dizer que a pop rua ela é altamente poética, né? A sua vida é formada por essas especificidades. Então, é importante para a gente essa discussão de direitos humanos, direito à cultura, direito à cidade, né? Juntando com políticas públicas. E aí, estamos aí só aguardando a Lei Paulo Gustavo sair aí o chamamento para a gente estar novamente nos inscrevendo, como foi com a Lei Aldir Blanc. Vanilson, obrigada. Já comento aqui suas considerações. Só gostaria de dizer, Vanilson, que enquanto você lia e você estava falando aí com sua câmera aberta, meu coraçãozinho ficou disparado. Eu trabalhava aí nesse prédio também, aí no Ministério dos Direitos Humanos, quando teve o golpe e tudo foi interrompido. E esse churrasquinho aí foi na primeira noite, quando a gente estava vendo assim, a coisa cair, a gente atravessou a rua, ficamos aí afogando as mágoas nesse lugar. Então, foi uma memória de muitas coisas, né? Tu que está aí, olha isso, sobre isso mesmo, Vanilson. Muitas memórias aparecem aqui. E ali o prédio do outro lado, Parque da Cidade Corporate.
E foram muitas memórias, mas é sobre isso, né? Sobre continuar na luta, é sobre estar junto, e hoje estou aqui ocupando esse lugar para a gente estar falando sobre cultura e direitos humanos. É muito bom, né? Você estar aqui, a Adla estava me trazendo um retrato, como é que foi também a participação de vocês na Audi Blanc, que tiveram 4 projetos de pessoas em situação de rua. Eu que sou professora do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, ali de Cidade Alta, e tive um dos meus alunos que foi pessoa em situação de rua, e fez, né, tanto curso de eventos, Guilherme, aí eu não sei se você conhece, ele era... Conheço, ele estava no abrigo temporário para Pop Rua, hoje ele está no BPC e está morando de aluguel. Exatamente. Ele, meu amigo, quando conseguiu o BPC, que foi alugar a casa dele, ele comprou um moi de chave, ele só andava com um moi de chave, chega, era pesado para dizer... que ele agora tinha casa, tinha tudo, ele andava com a chave pendurada do lado de fora, e foi muito importante. E aí e foi já algo que abriu muito a minha mente. Como é que uma pessoa do ensino regular era pessoa em situação de rua? E assim, no começo eu não conseguia entender. Eu consegui, né, como ele fazia essa logística dele. Às vezes ele tomava banho lá no IEF, deixava, a gente já conseguia uma autorização para ele deixar a roupa lá, deixar uma toalha lá. E aí ele passava o dia na rua, eu entendi também que tem, né, as pessoas em situação de rua, nômades, que não ficam quietos, que era o caso de Guilherme, que era para cima e para baixo ali, e que vinha à noite para a aula, depois ia dormir lá no abrigo, que conseguia uma autorização para ele entrar depois das 7, porque a aula era à noite também, e o quanto tudo isso era importante, e no começo mesmo, esse diálogo que a gente tinha com ele, e ajudá-lo a escrever melhor, ele tinha vergonha da letra dele, a gente, né, deu uma caligrafia, acompanhava com ele para ele estar junto, e foi essencial, e para a turma inteira foi um grande aprendizado. No começo as pessoas tinham questões mesmo, ele tinha, né, um pouco de deficiência intelectual, ainda mais a situação de rua, no começo aquela coisa do pessoal não queria botar ele dentro de grupo, de trabalho, e a convivência vai fazendo as pessoas entenderem, quebrando essas barreiras. E a cultura é um caminho que eu também acredito que a gente pode fazer a mesma coisa. E estou muito feliz, Vanilson, de você estar aqui. Sei que está um corre aí em Brasília, né? E daqui a pouco, qualquer coisa, você precisando sair, vai estar gravado esse momento. E uma pergunta para tu. Tu já assistiu alguma outra reunião da Paulo Gustavo explicando o que é a lei ponto por ponto? Porque senão a gente passa um outro link para tu também. Você já conseguiu assistir? Ou não? Não, nunca assisti. Mas deixa eu falar para tu sobre Guilherme. Quando ele estava no abrigo temporário Santos Reis, e ele não estava no BPC, para você ver o que é a importância dos direitos humanos e políticas públicas afirmativas, o BPC. Ele tentou suicídio, meu. Ele pulou lá do primeiro andar. E ele achava que estava com Covid nesse período. Ele ficou aperreado, exatamente. Isso. Ele tentou suicídio. Aí agora ele está no BPC, ele tem a questão intelectual dele. Mas ele está no cantinho dele. A importância dos direitos humanos, a importância do acolhimento, a importância de perceber as pessoas, não por suas vestes, não por seu odor, mas por ser pessoas, por ser ser humano. E isso é muito importante, isso a gente defende com unhas e dentes. Arrasou, Vanilson, é sobre isso mesmo. Somos todos seres humanos em situações de vida distintas. E como é que a gente vai dialogando para deixar todo mundo equiparado? Aí, Rômulo, traz as suas considerações também dentro dessa temática de direitos humanos. Então, Rômulo, eu sei que já entende mais da Paulo Gustavo. Aí depois tem a fala da Ana. E quem mais quiser fazer uma fala, explicar a sua relação com direitos humanos também, a Meire, Juízo Torrado, aí o Sânzio e a Sandra, que são de mandatos também, né? Se quiserem trazer alguma questão específica. Mas principalmente vocês, sociedade civil, né, Rômulo, Ana, que já estão inscritos, depois Meire, Juízo, se quiserem trazer alguma consideração nesse recorte, para a gente é muito importante e muito rico nessa questão dos editais. É contigo, Rômulo. Rômulo, o áudio não está aberto. Oi, pronto. Agora está. Vou tentar me apresentar aqui, não sou muito bom nessas coisas de apresentação, mas vou fazer o que eu consigo aqui. Eu sou
Homem, 1,75 m, tenho cabelo grisalho, barba grande e grisalha e uso óculos. Na verdade, eu queria falar assim, sobre direitos humanos, eu acho que, na verdade, é o mais importante de tudo. Né? Porque a gente está falando do direito das pessoas, principalmente quando a gente fala em direitos de primeira geração, né? O direito individual de cada um como direito de primeira geração. Seja de segunda geração, são 4 gerações classificadas, mas quando a gente pensa em direitos humanos, e eu particularmente, que sou muito ligado aos direitos humanos na parte da memória histórica, muito ligado ao Rio Grande do Norte, né? Você pega, por exemplo, o Centro de Direitos Humanos e Memória Popular aqui do Rio Grande do Norte, que vem desde os anos 80, que era a antiga Comissão de Anistia, que virou, que vai virar Centro de Direitos Humanos, que hoje é a DHNET, que é a pós-TV DHNET. A gente sempre teve esse trabalho de guardar, na verdade, a memória, né, a memória mais popular, a memória mais cultural da cidade. Você tem lá no início, nos anos 80 ainda, pessoas como Demi Azevedo, o próprio Roberto Monte, que está até hoje aqui com a gente, que resgatando esse trabalho, né, de pessoas que no passado caminharam, né, e avançaram em algumas coisas para que a gente hoje possa avançar um pouco mais. Falar sobre direitos humanos e a Lei Paulo Gustavo em si, eu acho que, na verdade, a gente tem aí duas coisas que eu queria falar. A primeira, essa parte de memória mesmo, assim, a humanos, primeiro direito de memória. E aí, para mim, falhou. Não sei como é que foi para vocês. Não, primeiro, o direito de primeira geração, né, que é o direito individual de cada ser humano. Né, depois a gente tem os direitos de segunda geração, que são os direitos de grupos, né, que hoje algumas pessoas falam, né, segmentados, né, grupos negros, gays, moradores de rua, LGBT, gays não, desculpa, LGBT, que são os de segunda geração, que são grupos, né? O terceiro, né, de acessos às cidades e pensar o ser humano como um todo. Hoje, particularmente, a gente trabalha com a parte de memória histórica, eu trabalho com audiovisual, né, a minha área mais ligada ao audiovisual, mas a gente está produzindo um livro agora também, um livro sobre uma advogada, a maior advogada de preso político do Nordeste, que é Mércia Albuquerque, que a gente está produzindo isso, independente de lei de cultura e tudo, a gente está fazendo pela gente mesmo, e sem apoio de ninguém. Mas a importância dos direitos humanos, eu acho que ela perpassa todas as áreas, e principalmente quando a gente fala de política de Estado, né, ela tem que estar inclusa em todas as áreas, né, de produção de musical, cultural, audiovisual, livro, poesia, cordel, todas elas têm que estar seguido. Falando isso, aí eu volto, por exemplo, para um filme que eu fiz quando eu ainda estava na faculdade, quando eu estava lá na UNP fazendo curso de audiovisual, que eu fui no abrigo, que tem ali, que era do lado do IFRN, que a gente produziu um filme lá. Então, assim, eu acho que talvez a Paulo Gustavo, ela pode, né, ela pode e deve ir buscar essas pessoas para a produção também, né? Embora seja um trabalho muito burocrático, né, edital, e pensar nesse edital, mas ir nessas casas que as pessoas não têm moradia, como Vanilson passou por ali, e de repente fazer um projeto daquelas pessoas, daquele lugar, para que elas possam produzir. Eu lembro que eu fiz um filme com os moradores da casa, e a gente foi num dia, no primeiro dia, desenvolvemos um roteiro junto com eles, gravamos um filme junto, aí no outro dia a gente voltou, a gente gravou um filme junto com eles, eles desenvolveram o roteiro, eles desenvolveram a história, né, tudo se passava ali naquele mesmo lugar. Então, assim, tem artistas ali, tem gente pensante ali, tem gente que está produzindo, né? Essa foi uma experiência que eu particularmente tive na época da faculdade, e que mostra que eles, tem muita gente ali que pode produzir esse conteúdo também, né? Lembrar que essas pessoas são consideradas marginais, e a arte, ela é marginal, a arte por si só, ela é marginal, ela é a margem da sociedade, né? O que a gente tem na sociedade? A gente tem uma sociedade que vai bater cartão 8 horas da manhã, sai 6 horas da tarde, vai para casa, né? O que está à margem disso, e aí eu digo margem não no sentido criminal, mas à margem de não ser o padrãozinho,
né, 8 da manhã, 6 da tarde, bater ponto numa empresa. Essas pessoas que são colocadas à margem, elas por si só elas já são artistas. Artista de sobrevivência, artista de, né, de rua, né, pessoas que, não cabem dentro do padrão quadradinho, né, cartesiano que a sociedade impõe. E eu acho que a cultura precisa entrar muito forte nisso e fazer com que reverbere essas pessoas para fora também. Né? Eu acho que o maior exemplo que a cidade tem, eu vou chamar de morador de rua, embora eu acho que não necessariamente seja, mas acabou ficando, que é Romildo Soares. Acho Romildo Soares é um cara... Pessoa em situação de rua, né? Eu acho que a gente colocar até como na nomenclatura, a gente, ao invés, né, de morador, ficar dentro da nomenclatura... Isso, agora é pessoas em situação de rua ou população em situação de rua. Então, desculpa, só a terminologia errada minha mesmo. Então, população em situação de rua, eu acho que um dos mais significativos que a gente teve aqui em Natal, que é conhecido por quase todo mundo, foi Romildo Soares, né, que era um baita de um poeta, um artista fantástico e que vivia em situação de rua. Então, eu acho que a gente precisa pensar em alguma maneira de que essas pessoas consigam acessar esses editais, que são coisas burocráticas, são coisas complicadas, são coisas que, às vezes, tem que ter documento, que até documentação para essas pessoas é um pouco complicada, né? Às vezes, isso é um. E aí, a outra coisa que aí eu venho para o meu particular, que, assim, a preservação de memória histórica são direitos humanos, né? Então, a gente... Eu acho que todos os projetos precisam mostrar, todos, a minha opinião, todos os projetos da Paulo Gustavo precisam mostrar qual é a ação social que ele tem. Não que você precisa fazer uma oficina por causa disso, mas o filme que você vai fazer, ele dialoga com alguma ação de direitos humanos? A música que vai ser feita dialoga com alguma ação de direitos humanos? Né? Ou ela é só um projeto comercial que te serve e o Estado está financiando esse projeto comercial seu? Eu acho que os editais precisam ir para além dos anseios pessoais de cada um. Ele precisa deixar algum legado para a sociedade. Eu acho que era mais ou menos isso que eu queria falar. Ele precisa. Eu acho que a grande função dos editais é ser a mais do que projetos comerciais pessoais. Obrigada, Rômulo. Já comento aqui. Ana, fala para a gente, aí lembra de se autodescrever também, e um pouquinho da sua ação dentro do recorte, né, dos direitos humanos. A Sandrinha, que abriu há pouco a câmera, depois pode falar também, ela que, né, até pouco tempo estava coordenadora de direitos humanos da CMG também. E quem mais quiser, Juízo Torrado já esteve com a gente em reunião. E a Meire, Ana. Oi, boa noite. Eu sou a Ana, sou uma pessoa não binária, branca, com os cabelos cacheados, sobrancelhas pretas, nariz grandinho, estou de preto, atrás de mim tem uma porta vermelha, talvez esteja fazendo um pouco de barulho, pois eu estou numa padaria para pegar o Wi-Fi para conseguir participar da reunião, pois estou viajando durante esse mês, trabalhando com um amigo com uma loja itinerante que está passando por alguns festivais de cultura aqui na Chapada dos Veadeiros. Vocês estão acabando com o meu coração. Eu que morava em Brasília e tinha Chapada como meu destino. Eu senti que você estava num clima que identificou a energia aqui comigo. Agora, quando você foi fazendo isso, meu Deus, meu coração não aguenta. Arrasou. Imagino que você está tendo muito contato. Inclusive, é muito forte a cultura popular, a cultura tradicional que acontece aí. Já estou assim, tipo, me leva, Ana. Mas vai, mulher. Semana que vem vai ter, a partir de amanhã, na realidade, aliás, quarta, começa o Festival de Cultura Popular em São Jorge, né? A gente também vai participar, vai expor. E esses são pontos, né? Realmente, eu morei aqui em Brasília e nunca tinha vindo na Chapada, você acredita? E agora estou aproveitando. Eu faço parte da Associação Psicodélica do Brasil, né? Eu sou cofundadora da RENFA também, né, que é a Rede Nacional de Feministas Antiproibicionistas, mas hoje eu estou um pouco afastada, pois estou focando na APB, que é uma associação que atua desde 2015, é uma organização civil, né, sem fins lucrativos, que atua no campo da política de drogas, juntamente com o movimento social e com a galera da redução de danos, né, são
pesquisadores, ativistas, pessoas usuárias, e que tem interesse em se dedicando a esse campo, né, nessas práticas de cuidado que influenciam na experiência desses usuários, na experiência do que é, é um uso terapêutico também. A gente vem discutindo bastante, a gente tem vários núcleos, né? Eu sou coordenadora do Núcleo Nordeste, do Núcleo de Redução de Danos. A gente também tem a TRIP, que é os Terapeutas em Rede pela Integração Psicodélica, que são psicólogos e médicos que vêm conversando sobre como que vai estar sendo essa inserção desse resgate dos usos de plantas de poder, de substâncias que foram criminalizadas, né? Não as substâncias, mas as pessoas, né, pela cultura negra e tudo mais, dessa nova reinserção nesse campo econômico e social que a gente vem caminhando, né? Então, a gente vem dialogando nesse processo dos direitos humanos, e o recorte sobre a cultura, ela está muito relacionada a gente entender que direitos humanos, processo de saúde, ele não é um processo apenas de ausência de doença. Ele também está integralmente correlacionado ao direito ao acesso à cultura, ao bem-estar, ao lazer. Então, a gente vem desenvolvendo algumas atividades. A gente, durante a pandemia, fez alguns ciclos de debates, né, que foi primeiro o Nordeste Psicodélico, agora teve o Sudeste Psicodélico, está tendo hoje agora o Sul Psicodélico, que são ciclos de palavras, de palestras, mais o Nordeste Psicodélico. Quando a gente fez o encerramento, a gente trouxe esse recorte da cultura psicodélica, né? Então, um dos meus objetivos hoje é que a gente faça presencialmente o Nordeste Psicodélico no Rio Grande do Norte, né? Estamos dialogando com o Instituto do Cérebro para fazer algumas palestras, tendo em vista que tem muitas pesquisas acontecendo no ICE, com a Ayahuasca, com o DMT, tem o projeto Dunas, entendendo também o processo itinerante que o Rio Grande do Norte tem, do movimento antitradicionista do Rio Grande do Norte, para a gente também dialogar sobre isso com essas pessoas. A ideia é que a gente faça 2 dias de palestra e 2 dias a gente consiga fazer um festival em São Miguel do Gostoso, trazendo especificamente um recorte sócio-histórico da cultura psicodélica nordestina. Então, a gente quer muito fazer isso, né? Estou apostando muito que provavelmente o Paulo Gustavo possa fortalecer esse processo e que seja um evento que possa mobilizar não apenas acadêmicos, mas também a população, que a gente consiga dialogar com as pessoas para que a gente possa desestigmatizar e criar novas conexões em relação ao uso desses psicodélicos, a esse bem-estar, a como que a gente entende o que é cultura enquanto qualidade de vida. Então, acho que é mais ou menos por esse recorte. Aí, em Natal também, eu faço parte da Celebrity, que é o primeiro coletivo de redução de danos do Estado, um dos primeiros do Nordeste também, acho que é o terceiro ou quarto do Nordeste. A gente atua principalmente em rave, em festivais de música eletrônica. Colaboro também com a Marcha da Maconha de Natal. A gente fez por muito tempo o ciclo de debates antiproibicionistas da UFRN, né? E a gente tem também um coletivo, né, que é a Hackmall, que é um coletivo de produção cultural de festas noturnas, né, de música eletrônica, mas que a gente fala que a gente é um festival de cultura psicodélica orgânica, que a gente trabalha com outra perspectiva do que é a música psicodélica, né, a cultura psicodélica. Não é só sobre música que a gente está falando. Hoje a Hackmall está até em uma das cadeiras do Conselho Municipal de Drogas, e é isso, a gente vai conectando nesse processo. Obrigada. E também, assim, eu li um pouco da lei, acompanhei algumas lives, né, mas eu acredito que eu preciso dar uma revisada de novo e tal, mas estamos por aqui. Um salve aí para todo mundo, valeu. Salve, Ana, leva toda a energia, e você vai, você nunca participou do festival aí de São Jorge? Você vai ver que explosão de felicidade, de alegria, de cultura popular, de diversidade, de arte, do encontro, e é muito bonito, e dentro do que você está trazendo, a questão do resgate das plantas, da ancestralidade, né, de diversas expressões culturais, isso é muito forte, e eu desejo que essa sua temporada aí também seja uma temporada de abrir ainda mais a mente de possibilidades, de referências, para que não só o seu projeto da Paulo Gustavo, mas todos os outros venham com muito mais força.
Aproveita bastante quando você estiver aí, assim, bem feliz, bem animado, lembra. Mara, secretária extraordinária de cultura lá do Rio Grande do Norte, queria estar aqui. Aí pense em mim para eu ficar um pouquinho aí através de você também, porque eu super agradeço e sei que para tu vai ver o quão maravilhoso é esse festival, é incrível. E aí eu tentando lembrar, Juízo Torrado, aí, olha só quem é, né? Por favor, querido, vem. Menino, ele tá todo sério, cabelo penteado, todo trabalhando, cabelinho lambido, com seu bigode. Ela tá dizendo que botou até brilhantina. Então, pessoal, boa noite. Meu nome é Diego Ventura. Eu estou usando uma camisa branca com algumas letras que os poetas ainda estão vivos, que é de um festival de rock brasileiro que teve. Eu estou sentado no sofá, tem uma cortina entreaberta e uma janela atrás de mim. Então, pessoal, dentro desse debate de direitos humanos, eu falo um pouco da experiência, de algumas experiências que eu tive nessa área, que eu atuo mais dentro da cultura e do movimento antiproibicionista. Dentro do movimento antiproibicionista, eu faço parte de um coletivo chamado Coletivo Juiz Torrado em Realizações, onde a gente teve... em 2011, a realização da primeira Marcha da Maconha de Mossoró, e a gente abriu alguns debates que foi bastante interessante. Inclusive, tem um documentário que a gente começou a fazer em 2011, só que não tivemos pernas para fazer, e eu espero que a gente consiga terminar através da Lei Paulo Gustavo e toda essa estrutura que venha a ser montada e a gente possa se inserir. Também contribuí por algum tempo nas Marchas da Maconha daqui de Natal, onde, quando eu vim morar aqui em Natal, eu passei a contribuir da melhor maneira pela qual eu pude durante o tempo que eu estava um pouco mais próximo. Agora estou afastado do movimento, da organização, mas ainda faço minha militância ainda dentro dos meus projetos, dentro do projeto do Coletivo Juiz Torrado. E a gente também participou da Lei Aldir Blanc, através do edital Sócio da Diversidade, alguma coisa assim, que foi o edital da diversidade, onde foi incluído direitos humanos, uma série de coisas, e onde a gente foi contemplado no edital, onde nosso projeto era realizar 4 lives falando sobre os 4 eixos principais, né, do uso da cannabis, que é o medicinal, industrial, recreativo e religioso. Eu faço parte do Santo Daime, uma doutrina religiosa da floresta, onde a gente faz uso de enteógeno, né, como a Diana já citou, que é a ayahuasca, e a gente tem um projeto que é o Céu do Picadeiro, que é um projeto onde a gente, além de que a gente está ali na Rua da Misericórdia, onde a gente vai ministrar oficinas para as pessoas em situação de rua, né, para a juventude ali do Passo da Pátria, e a gente tentar dar uma outra oportunidade e dialogar naquele espaço onde que é a Praça de João Maranhão, hoje conhecida como Praça Rio Grande do Norte, através do Google Maps, mas a gente está com um circo lá, onde a gente vai montar o circo social, e o local a gente está tentando revitalizar, porque o espaço lá ele tem uma utilização de pessoas em situação de rua e também de pessoas que fazem uso abusivo de drogas, né? Então a gente está tentando se inserir nessa localidade, ali na Cidade Alta, para que a gente possa desenvolver esses trabalhos socioculturais que a gente tem, e também, de alguma forma, tratar a questão da redução de danos através do uso da ayahuasca dentro do projeto Céu do Picadeiro, né? Que, além das atividades culturais, a gente vai tentar inserir a questão do uso da ayahuasca para redução de danos também, para aqueles e aquelas que se sentirem interessadas e possam participar. O que a gente espera no caso, o que eu espero dessa reunião é que a gente possa sair daqui fortalecidos e fortalecidas na questão, né, que a gente tenha essa observação sobre esse ponto, que o Rio Grande do Norte foi um dos estados na aplicação da Lei Aldir Blanc, onde conseguiu colocar minimamente, inserir a política sobre drogas dentro do edital. Inclusive foi motivo assim, de bastante questionamento, mas quando o resultado saiu, ele teve o resultado do edital, ele teve uma outra cara, né? Porque até então, quando foi lançado,
algumas pessoas questionaram por que que o governo estava dando dinheiro para que as pessoas falassem sobre drogas, uma coisa tão... Gente, a gente usa droga desde o dia que nasce, quando dão melhorar o infantil para a gente. Quando a gente toma uma vacina, quando a gente faz qualquer situação, a gente está sobre o uso de drogas desde que a gente nasce. Então, quando a gente vai falar de uma droga que é ilícita, a gente precisa saber que a informação, ela previne mais do que a punição. Então, assim, a gente tem vários relatos dentro do nosso programa de política sobre drogas que a gente discute diariamente, que são, no caso, a gente aborda, no caso foi abordado nas lives que a gente fez, e a gente tenta, nesse sentido, sempre abordar essa questão, porque é um tema um pouco delicado de se falar, porque algumas pessoas ainda não têm conhecimento suficiente para isso. Eu falo sobre isso porque a gente, quando fez a primeira Marcha da Maconha em Mossoró, a gente levou o tema para a Câmara Municipal. Um dos vereadores que estava lá na época, que estava vereador, levou, ele me recebeu, contribuiu para a construção da marcha, apoiou financeiramente, e quando souberam de que ele estava apoiando o movimento social Marcha da Maconha, ele foi questionado em plenária de que ele estava incentivando o uso de drogas, da prostituição e da, vou usar a expressão que foi usada, e da viadagem. Então, assim, aí o que o vereador disse na época, na plenária, foi que a Câmara Municipal de Mossoró ainda não estava preparada para falar sobre o assunto. E, por incrível que pareça, o vereador, ele era, a formação dele era, ele era químico farmacêutico, então ele não tinha como fugir do assunto, porque ele tinha plenos conhecimentos sobre as substâncias que são interessantíssimas para a medicina, que é contida nas drogas ilícitas, no caso. Então, assim, é de fundamental importância que esses editais eles possam continuar, para que a gente possa, mais uma vez, plantar essa informação do bem, que é o conhecimento, como eu já falei, o conhecimento, ele previne mais do que a punição. E a gente ter esse acesso a esses recursos, onde a gente pode montar material didático para que a gente possa trabalhar a redução de danos, fazer nossos encontros, como aqui em Natal, o Rio Grande do Norte já recebeu um encontro da RENCA, que é da Rede de Coletivos Antiproibicionistas e Ativistas do Brasil. A gente recebeu o encontro Nordeste aqui em 2012, se eu não me engano. Então, assim, como a Aninha já falou, o Rio Grande do Norte é pioneiro em várias coisas. A lei que foi para o Ministério da Justiça, que foi para o Tribunal Superior, onde foi legitimado as marchas da maconha pelo país, foi uma lei que saiu daqui do Rio Grande do Norte, quando um juiz quis impedir que as marchas saíssem. Aí foi necessário que um promotor protocolasse e levasse para a instância federal, para que um juiz federal dissesse que ela é legítimo. Então, ele baixou um decreto falando sobre a legitimidade das marchas da maconha, justamente porque o assunto que a gente aborda tem um slogan que a gente fala na Marcha da Maconha: não é só para usar drogas que a gente marcha. Então, são outros assuntos que envolvem as pessoas que nunca utilizaram drogas, mas elas são abordadas no meio da rua, como é a população negra, que é extremamente... como é que eu posso dizer, assediada pela polícia, altamente violentada nas abordagens. Muitas vezes a pessoa é humilhada publicamente, porque eles estão procurando, na nossa linguagem, uma baga, que é o finalzinho, eles enquadram a gente como traficante. Então, no meu caso, nem tanto, porque eu tenho uma cor da pele um pouco mais clara, mas qualquer outra pessoa que tenha o seu tom da pele mais escuro do que o meu, e ela esteja num canto que eles falam suspeito, e o canto suspeito é sempre a entrada de uma comunidade, é sempre uma comunidade de vulnerabilidade social. Nunca é o Tirol, nunca é o Conjunto Monta Negra, nunca são esses espaços, Potilândia, é sempre Passo da Pátria, Mãe Luísa, as Quintas, são sempre essas comunidades que são abordadas. Então, quando a gente traz debates, quando a gente faz eventos para que a gente possa falar sobre isso, quando a gente marcha, é para que a sociedade ela tenha entendimento sobre uma mentira que foi construída
durante mais de um século, que é quando a gente tem uma lei que foi sancionada no Rio de Janeiro em 1889, onde proíbe a cultura negra, que é a capoeira, que é uma, então é por essas coisas que a gente está marchando, que a gente marcha até hoje e que a gente não abandona essa bandeira. Sei que a gente tem as nossas falhas no decorrer da situação, mas a gente acaba aprendendo muito com isso. E é isso. Então, o que a gente espera é que esse diálogo, ele, além de toda a riqueza da escuta e da gente falar sobre temas tão delicados, que é os direitos humanos, onde as pessoas não entendem o quão é importante esse tema ser tratado como um tema prioritário. Porque direitos humanos a gente fala sobre tudo, educação, saúde, segurança pública, então deveria ser um tema muito mais, como é que se diz, ter muito mais visibilidade do que talvez outros, porque a gente está diretamente incluído, é a ponta, direitos humanos é a ponta de tudo o que, de tudo que política pública que acaba tendo alguma falha. Eu gostaria de contribuir um pouco mais, mas como eu não fiz pontuações nas minhas falas, eu paro por aqui e espero que a gente tenha um bom debate e que a gente possa sair daqui com essa escuta que a secretaria está fazendo junto com a fundação, para que a gente possa construir uma política da Paulo Gustavo que tenha acessibilidade dentro da sua proposta. Obrigado. Obrigada, Diego. Então, Diego trouxe uma contextualização, né, de questões que vão além da cultura em si, mas também um pouco da história da marcha, tudo isso. E aí eu vou fazer esses comentários de vocês no sentido dessas observações que vocês trouxeram com o recorde da Paulo Gustavo. E aí, mais alguém que atua com direitos humanos, que gostaria de trazer que contexto é esse que você está inserido, que une cultura e direitos humanos? E que ainda não falou? Pois então, bora. Eu vou fazer o seguinte. Edu, vai lá coloca naquela apresentação das porcentagens. Meire está aí, até o Vanilson colocou. Meire, você gostaria de falar alguma coisa? Tá, então qualquer coisa, levanta a mão aí, certo? Que a gente abre esse espaço, porque esse espaço também é de escuta, de debate. Vanilson está com a mão levantada. A gente vai começar agora trazendo algumas informações da lei em si. Então, o Diego que já conhece essa apresentação, já esteve aí em outro momento, é bom para revisar, às vezes, num outro momento, com outra linguagem, outras referências, tem outras ideias, né? Ana, que está aqui nesse processo da Paulo Gustavo agora, e deve estar um friozinho bom aí, São Jorge, chega a dar um soninho bom, e Rômulo que trouxe também algumas questões e que já participou de outras lives, o Vanilson ainda não participou, e estamos aqui. Então, a gente tem, dos que trouxeram a contribuição para a gente, metade e metade que já tiveram contato com a lei. Então, Vanilson, alguma dúvida daqui, ou a gente... Sem trazer as competências. Então, Marilande, não, só para dizer que Meire Silva também é do MNPR. E eu queria dialogar com o Douglas. Diogo, né, Diego? Diego. Juízo Torrado. Juízo Torrado, eu sou do Movimento de População de Rua. E só para dizer a tu que dia 21, na Praça Vermelha, vai ter o mutirão Pop Rua Jude. Questões de INSS, Cade Único, questões de documentos. Então, se tu vê pessoas em situação de rua, convida para ir para lá. E a gente quer se aproximar de vocês. A gente quer que nosso juiz também seja torrado, para poder a gente estar fazendo essa parceria, porque é muito importante a questão da redução de danos, dessa questão da Pop Rua, porque assim, geralmente a Pop Rua é colocada enquanto somente usuário de álcool e outras drogas. Nós sabemos que são vários fatores, inclusive fatores históricos, que levam pessoas para as ruas. E aí, Marilande, dizer que nós temos no RN, o Rua Viva, que é um grupo de teatro que faz a questão do teatro da invisibilidade.
E aí nós vamos também buscar esse apoio na lei Paulo Gustavo, para a gente estar fazendo aí as questões de apresentação sobre a realidade da Pop Rua pelo RN, através da lei Paulo Gustavo. Arrasou, pois vamos conversar, vou dar alguns exemplos sobre isso. E deixem juiz, não torrem tudo não, para poder fazer a lei. Calma aí, vamos deixar alguma coisa aqui para a gente conseguir fazer a nossa lei. Deixe não, porque juízo não serve para nada. para escrever as palavras uma com a outra. É, Meire, você gostaria de abrir o microfone, a câmera, se identificar e a gente... Está mais no chat ela, né? Trouxe as informações aqui. E aí, me chamo Meire, mulher negra, convivência de rua. Abriu! Estamos aqui, te vendo, te ouvindo. Ó, pedi só o seguinte para tu. Como a Paulo Gustavo, a gente trabalha com acessibilidade, para você se descrever como é que é a tua imagem. Normalmente, a acessibilidade, gente, para pessoas cegas, a gente se descreve como a gente é fisicamente, de cima para baixo, o que a gente está vestindo, e o lugar que a gente está. Diz aí como é que tu é e depois pode fazer sua consideração, Meire. Tá, eu sou a mulher negra, sou gordinha, cabelo amarrado totó atrás, estou vestindo um vestido floral, assim, é, acho que é cigano, né, que tem um ombro aqui que cai para o lado. Atrás de mim tem uma geladeira, uma lâmpada que está ofuscando aqui. Eu sou bom nisso não, mulher, mas... Arrasou, minha filha, arrasou. A pessoa que está escutando agora já fez uma imagem visual de tu, tá tudo certo, arrasou. Eita. Pronto, eu sou mulher negra, como já falei, né, convivência de rua, e estava tentando aqui ligar a câmera e o fone estava dando certo, mas agora deu. E falar da importância, né, dos direitos humanos em nossas vidas, a mulher, principalmente mulher e mãe, em situação de rua, que foi através do direito de vocês que me auxiliaram muito quando minhas filhas foram levadas pelo conselho. E é isso aí. E somos cultura, viu? É, sou poetisa. Arrasou, gente. Estamos juntos aí nesse teatro vivo de rua, né? Que é, para nós é muito bom poder se expressar. É um teatro, mas é um teatro que da vida real, né? É isso aí, estamos juntos e juntas. Obrigada, Meire, arrasou. Já, né, mais uma pessoa aqui do grupo de teatro. Então, gente, olha só. A Paulo Gustavo, 70% dela é para audiovisual, porque o dinheiro dela veio de um fundo que é para o fomento do audiovisual, que é o Fundo Setorial do Audiovisual. Então, no Rio Grande do Norte, são 27 milhões arredondados, 27 milhões para audiovisual, 10 milhões para outras linguagens. O que são outras linguagens? Tudo que for cultura e não for audiovisual. O teatro que vocês estão falando, o Rua Pipa, é dentro desses 10%. A possibilidade de ações culturais que vocês colocaram, por exemplo, a marcha, a ação que a Ana colocou aqui, de um festival, um festival de cultura, né? Seria também nessa porcentagem dos 30%. Mas se vocês querem fazer alguma ação em audiovisual, independente do que vocês estão querendo propor até agora, Eu estimulo vocês a pensarem também do ponto de vista audiovisual, porque 70% da Paulo Gustavo é com esse recorte. Então, para a produção, o que é produção? Para quem quer fazer filme de audiovisual, filme de audiovisual, não, para quem quer fazer filme, né, esse recorte do audiovisual cinematográfico, quem quer fazer videoclipe. Então, se vocês têm algum grupo de música, alguém que possa fazer essa sessão do videoclipe, e aí o Vanilson está trazendo a possibilidade de fazer um documentário sobre a realidade das ruas. E aí, Vanilson, é muito, muito importante que você já comece a identificar quem são as pessoas que podem ajudar vocês nessa gravação, ou se vocês mesmos vão ter formação, ou se vocês conhecem pessoas. Por quê? Porque o conceito de obra audiovisual que a Paulo Gustavo trabalha é mais do que registro, é mais do que pegar o telefone e deixar filmando, certo? É você ter
uma apuração estética, técnica e narrativa. É você ter roteiro, produção, direção, uma direção do filme, ter quem faça a captação das imagens, né, quem filme de forma profissional, quem faça as gravações com microfone e depois junte tudo numa ilha de edição profissional com uma preocupação de ritmo de edição. Realmente é você ter ter o audiovisual como uma obra. E então é importante vocês juntando pessoas. Vocês já são mega desenrolados, vocês já têm um teatro, vocês já têm a poesia. É como vocês identificam pessoas do audiovisual que podem ajudar vocês, certo? Porque a gente está falando da Paula Gustavo, ela tem um tratamento do audiovisual mais profissional. Diferente da Aldir Blanc, que era um registro, bastava um telefone. Você contando sua história e Glória Oliveira, o prêmio Glória Oliveira estava ok, na Paulo Gustavo não é isso. O audiovisual é um conceito mais profissional, certo? Então, é interessante que vocês busquem parceiros e parceiras que possam colocar essas ideias em prática. E a Ana está até perguntando aqui também se o mesmo projeto vai poder se inscrever em mais de um segmento. Você pode, Ana. O que não pode é você fazer de forma que uma coisa dependa da outra para aprovação. Então, por exemplo, tu pode fazer lá nos 10, no, nos 10 milhões, outras ações de um evento que você vai fazer, e pode propor um documentário sobre esse assunto nessa parte de produção. O que não pode é ser registro, tipo assim, a obra audiovisual que a gente está trabalhando aqui é cinematográfica, onde o evento é o principal e você vai fazer um registro simples. Você pode fazer um documentário sobre o evento. E a diferença de registro para documentário é a apuração técnica, o apurado técnico, o olhar que dá sobre isso tudo, tá bom? Então, nesse sentido de produção, tem também conteúdo para quem já filmou e gostaria de montar, gostaria de fazer um filme. Tudo isso são possibilidades que vocês podem fazer aqui, inclusive outros formatos, como vídeo experimental, vídeo dança, vídeo arte, tá? No segundo inciso da Paulo Gustavo, é para lugares que já tiveram exibições cinematográficas, de exibições de filmes, de forma que possa ser reformado esses espaços e ter mais exibição. Ou para quem vai colocar projeto de cinema itinerante. Vanilson, olha só a possibilidade mesmo de vocês dialogarem e terem esse caminho de um cinema itinerante para as pessoas em situação de rua. De ser proponente de uma ação como essa também, seja contigo, seja com outras pessoas que vocês vão se juntar, dos albergues, as pessoas que dão ajuda na escrita dos projetos, certo? O terceiro inciso é para quem quer ter formação em audiovisual. Desde a quem nunca fez audiovisual, eu acredito que seja o retrato desse grupo aqui, né, da maioria desse grupo, a quem já tem experiência no audiovisual e quer se qualificar. Então, a gente gostaria de fazer, por exemplo, um edital de formação em audiovisual. Para quem já conhece audiovisual, poder dar formação para quem não conhece audiovisual. E aí é importante vocês se mobilizarem também para poder ver essas articulações, ver com quem vocês poderiam se juntar para tal, mas formação em audiovisual é algo muito importante, e a gente pensar mesmo como dialogar com as pessoas em situação de rua, e nesse sentido de formar para audiovisual, e aí até peço quem está aí na relatoria, que a gente tem uma equipe muito boa na relatoria, já deixar essa observação. E para quem quer fazer festival, mostra de cinema. Então, vocês podem propor um festival que vai acontecer na rua, um festival que seja itinerante, e a partir disso, colocar projeto nessa seara, tá bom? O quarto inciso é para quem já tem filme, já está pronto, para filmes que vão circular. Volta ali no terceiro, porque é aí também que está o de memória, preservação e digitalização de obras ou acervos audiovisuais, que Rômulo até falou aqui em relação à memória. Estava achando que estava no outro inciso, lembrei agora que era no terceiro. Então, a gente está falando, nesse caso aí, de recuperação de obras de acervos audiovisuais. Eu sei que quando a gente está recuperando a memória, essa recuperação da memória, ela pode vir em cartas, ela pode vir em fotografias, ela pode vir de objetos, mas nesse caso, como o inciso é do audiovisual, é sobre recuperação de obras audiovisuais, de conteúdos audiovisuais, ok? Então, pensar também nessas possibilidades como um caminho de utilização dos recursos. Lembrar que quando tem esses tópicos aqui nos incisos,
quer dizer que são possibilidades. E é justamente esses diálogos que vai vendo, né, o que a gente considera que o Rio Grande do Norte está mais propenso a ter como demanda a partir do que a gente vem conversando aqui. O quarto inciso é para quem já tem filme, quem trabalha com circulação, quem tem filmes que vão rodar, que vão ser exibidos em outros lugares, distribuição de filmes em mercados nacionais e internacionais, tá bom? Além de fomentos a empresas do setor audiovisual. E aí, o inciso seguinte, são 10 milhões para todas as outras expressões culturais que não são audiovisual. Então, Vanilson, tu falou sobre querer lançar livro, escrever poema, então estaria dentro desse recurso daqui. A Ana, sobre o festival, que se você quer fazer um encontro, né? E nesse encontro, dialogar sobre as plantas de poder, sobre o resgate da cultura psicodélica nordestina. O que é que tem que se ligar? Que a Paulo Gustavo, o assunto principal, o motor propulsor é a cultura. Então, tu pode sim fazer um festival, mas você tem que colocar o argumento, a justificativa cultural. Então, nesse caso daqui, dentre a cultura, por exemplo, resgate da cultura psicodélica nordestina, é trazer esse recorte das plantas, das tradições, como cultura, e a partir disso justificar com palestras, encontros, debates, aí apresentações culturais que tragam as pessoas da cultura popular. Então é você poder colocar uma juremeira, é você trazer alguém da ayahuasca e que tenha músicas que tenham a ver com essa temática também, filmes que versam sobre isso, e a medicina popular, você trazer benzedeiras, você trazer as pessoas que estão aí fazendo remédio a partir da medicina popular também, é algo incrível. Inclusive, para tu que está em Brasília, daqui a pouco eu vou dar uma olhada, tem uma mulher que eu conheci, que ela era do MST, que é a Josefa, eu acho que é Chá da Terra, o Instagram dela, dá uma olhada aí, Chá da Terra, ela é daí da região de Brasília, e ela é incrível, ela trabalha com a medicina popular, ela tem mais de 200 tipos de plantas ao redor da casa dela, e a partir disso ela faz pomada, ela faz óleos, ela faz diversos tipos de sprays, e trabalha com as plantas, diversos tipos de expressões, e que ela coloca na medicina popular. Então, por exemplo, é uma pessoa que seja ela, foi um exemplo que eu dei, seja outra pessoa que você pode trazer para o teu encontro, certo? Nessa, a intenção é que a gente tenha alguns eventos, algumas ações que sejam de festival, que seja de circulação. Então, tu tem que colocar o projeto com esse olhar da cultura, circulação cultural através dessa temática, certo? Aí, Diego, é a mesma coisa. Se tu tem ações, por exemplo, a Marcha da Maconha, alguma outra ação que seja política, no sentido de dar uma informação para, que seja política no sentido que está batalhando, está lutando para sair dessa questão antiproibicionista, você tem que usar a cultura como elemento propulsor para isso daí. Então, é uma marcha que traz um resgate cultural de uma planta, milenar, que tem essas propriedades e que as pessoas se expressam através da música, da dança, da arte, do encontro que vai acontecer, trazendo a cultura e tu colocando as questões de fomento à ação, que, por exemplo, vai ser um sistema, vai ser um som, que tu bem conhece dos sistemas de som, vai ser o aluguel de um carro de som para poder acompanhar, mas tendo a cultura, certo? Seja lá qual for a ação que vocês forem fazer com a Paulo Gustavo, a cultura é o caminho principal e é nela que vocês têm que versar, certo? E aí, dessas questões aí dos 10 milhões, é onde, por exemplo, o teatro, isso que vocês trouxeram, Rua Pipa, quer fazer apresentações desse teatro, bota esse projeto, se juntem, Meire, se junta aí, para com o Vanício, Vanilson, sentem, faz o projeto para Paulo Gustavo para poder ter recurso para o teatro de vocês.
E a partir disso, vocês conseguirem pagar figurino, comprar uma roupa, comprar alguma coisa que vocês precisem para se locomover de um lugar para o outro, levando os equipamentos, vocês serem pagos para isso. Né? Tu é poetisa, Meire, então você pode colocar livros também como uma possibilidade que tenha de apoio à publicação, de forma que é importante que vocês possam se ajudar, possam procurar os centros de apoio, também falar da Paulo Gustavo, pedir as pessoas para dar algumas informações para vocês. Por enquanto, a gente ainda não tem uma plataforma que tudo vai estar lá, porque a gente vai fazer isso com o custo de 5% que a gente pode utilizar da Paulo Gustavo para colocar os editais, mas vocês ficam de olho no, nas redes sociais da Fundação José Augusto, que a Ed vai colocar aqui no chat agora, o Instagram Cultura RN, que lá vai ter as informações todas que vocês precisam para ir seguindo os editais até aqui. E a Adra também sempre é um ponto de apoio para essas informações também, certo? Mas, lembrando isso, a Aldir Blanc, ela era um recurso que ela podia ser distribuída de forma igualitária entre todas as expressões artísticas. Mas a Paulo Gustavo é diferente, 70% é para audiovisual, 30% para as outras linguagens, até respondendo a questão que a Ana perguntou antes. Ana, olha só, o que é que tu não pode fazer? Uma coisa que dependa da outra. Você não pode propor um documentário sobre um evento específico, porque se o teu evento específico não for aprovado lá, teu documentário não acontece. Você tem que propor, por exemplo, um documentário sobre o tema, utilizando as plantas, os palestrantes, que você coloque um recurso para entrevistar a pessoa. Então, se essa pessoa vier para o teu evento, beleza, mas caso o teu evento não seja selecionado no outro edital, então esse filme não vai deixar de acontecer, porque você preveu ali o custo de transporte para ir até teu palestrante, você preveu hospedagem, preveu alimentação. Então, de forma que cada ação que vocês vão fazer, que vocês podem propor, ela tem que ser independente, certo? E não precisar que a outra aconteça para poder sobreviver. Elas podem se juntar. Sabe que nem aqueles relacionamentos que a gente fala assim, olha, eu não quero a metade da laranja, eu quero a laranja inteira, porque eu sou uma laranja inteira, eu não quero metade, eu sou uma pessoa inteira e quero a outra pessoa inteira também. É mais ou menos o mesmo raciocínio dos projetos da Lei Paulo Gustavo, certo? E aí, Rômulo, antes de ir para o próximo ponto, fala aí que tu levantasse a mão. Só uma dúvida minha, como é que vocês estão pensando no edital? Oitavo inciso, né, se não estiver enganado. Vocês estão pensando em abrir o edital inteiro ou estão pensando em segmentar por área artística? Ou um valor e as pessoas escrevem, cada projeto tem um valor específico assim, como é que vocês estão pensando isso? Só para eu entender. Vocês estão pensando em segmentar e cada edital, sei lá, 20 mil para livro, 30 mil para isso? Ou deixar o edital aberto e as pessoas se inscrevem e aí, dentro de uma logística, vocês vão atuar nessa questão? Rômulo, essa pergunta, a gente ainda está no planejamento, por mais que a gente tenha opinião formada sobre tudo, a gente está nesse momento de escuta, e essa resposta eu não vou te dar agora, porque a gente está se programando na nossa metodologia, fazer todas essas escutas, a gente tem uma equipe de relatoria que está fazendo a organização disso, a gente senta, a gente já tem alguns editais, né, pensados, mas nesse recorte daí, dos 10 milhões para as diversas expressões artísticas, a gente está vendo a média das demandas, né, de todas essas expressões que a gente vem conversando, circo, dança, forró, artes visuais, cultura popular, teatro de bonecos, capoeira, é uma galera e a cultura aí expressa de diversas formas. E aí a gente está caminhando, ou, por exemplo, para editais de circulação, de festival, de montagem, por exemplo, que podem ter diversas expressões artísticas, cada uma com a certeza de ser contemplada numa média, né, de expressões, ou ainda o recorte para editais específicos por área, mas a gente está mais para editais que possam dialogar com várias áreas. Por quê? Porque se sobra um dinheiro dentro de um edital, fica mais fácil a gente fazer esse remanejamento. A Paulo Gustavo, gente, ela tem um período muito curto. A Aldir Blanc, ela conseguiu do dinheiro a chegar até ser pago o prêmio, a gente está falando de mais de um ano, né? Porque o Glorinha Oliveira já foi com um recurso que sobrou de uma série de coisas. Então, permitia que tenha alguns editais mais segmentados, que sobrasse dinheiro, juntava tudo, fazia um outro edital. A Paulo Gustavo não vai dar tempo disso. É uma loucura o que a gente está vivendo agora.
porque a gente está no mês de julho e os dinheiros estão chegando agora, né? Os recursos estão chegando agora para os municípios, para os estados, mas as regras ainda não estão todas definidas. O MINC ainda vai passar algumas instruções normativas, de forma que a gente vai ter só agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, meu coração, chega, dispara, para poder fazer toda a Paulo Gustavo no sentido pagamento. Ana, o que é que acontece? Quando ela está perguntando aqui quando é que sai o edital e o recebimento do recurso. Os editais... Mari, então, você já, desculpa, Mari, você já responde essa parte só para eu fechar o que eu tinha falado anterior. Então, se está nesse momento de escuta, então, até por essa questão que você acabou de colocar, de remanejamento, a dificuldade do remanejamento, eu queria, então, colocar como proposição e que fosse um edital mais amplo e aí dentro dessa amplitude do edital, né, o edital no, por exemplo, né, o edital no valor X, e aí as pessoas se inscrevem nesses projetos, aí cada um vai desenvolver o seu trabalho, quanto é que vai precisar para aquele trabalho, né, que é justamente por essa questão de reorganização do edital, né, ou seja, dá para preencher ele de várias maneiras. Eu só queria levantar essa proposição, assim. Era só. Pode ser aceito ou não, estou nem questionando isso, mas só como levantar mesmo a proposição. Isso, Romulo, são das coisas que a gente colocou aqui também como possível, a partir de um valor X, cada área artística vai se expressando, né, através desse recorte. Também é algo que a gente está levando em consideração como uma possibilidade, certo? E aí os editais, eles sairão entre agosto e setembro, isso a nível de país. E lembrar, gente, que no Rio Grande do Norte, todos os 167 municípios se inscreveram. Quer dizer que vocês podem colocar projeto tanto para o Estado, os editais que a gente vai lançar do Estado, quanto para nas gestões municipais. Então, seja lá onde vocês estiverem, qual é a questão de moradia, e lembrar que para as pessoas em situação de rua não é exigido comprovante de residência, não é isso, Adler? Então, Vanilson, Mary, lembrar disso, que para vocês que têm a poesia, a Mary está aqui querendo lançar um livro sobre os relatos da Pop Rua, é possível sim você entrar no edital de publicação de conteúdo, e para as pessoas em situação de rua e o pessoal do movimento cigano, não é exigido comprovante de residência, tá bom? Aí vocês, então os editais, eles acontecem entre agosto a outubro, Ana. Os pareceristas julgam ainda esse semestre e até dia 31 de dezembro o recurso tem que chegar até vocês. O que é que vai acontecer? Para alguns editais de, por exemplo, formação e coisas do tipo, assim, que precisam ser mais urgentes, a ação acontece esse ano. Mas a maioria dos projetos da Paulo Gustavo, a gente vai passar o recurso esse ano e a execução vai ser o ano que vem. Então, vários desses projetos que vocês colocaram aqui de eventos, de direitos humanos como memória, Rômulo até colocou, de ir nos albergues, né, noturnos, nos espaços onde abriga as pessoas, ou faz trabalho com as pessoas em situação de rua para poder fazer trabalho conjunto, é sobre isso. Quando eu estava na Cinemateca Potiguar, no IFRN, nós da Cinemateca, e Edu, inclusive, que está aqui também comigo nessa herança, a gente fez algumas exibições ali no albergue municipal, que é perto do IFRN. Aí foi a partir disso que Fábio de Silva, na época, também estava com a gente na Cinemateca, depois foi para a UNP, levou vocês para fazer conhecer lá também, a partir dessa ação que a gente fazia lá, de exibição audiovisual e de debate sobre isso. Fizemos algumas exibições nos CAPs também, onde a gente usava o filme como gatilho para discutir questões psicológicas, questões, né, terapêuticas, que a equipe multidisciplinar colocava como uma possibilidade. Então, o filme tem vários caminhos como esse. E principalmente a questão da preservação da memória mesmo, né, Rômulo? A gente sabe que o audiovisual é uma das formas mais acessíveis de preservação da memória. A gente vê a pessoa, se mexendo, a gente vê a pessoa falando, a gente rememora, né, aquece o coração. Então, o audiovisual tem essa possibilidade, então é importante que a gente use para tal, certo? E aí, lembrar que a Paulo Gustavo, ela tem um tratamento diferenciado no sentido de ações afirmativas. Ela é uma lei que vem tratar de forma diferente
os diferentes, quem ao longo do tempo ficou à margem de mais possibilidades de investimento. E eu vou pedir para a Adler falar um pouco sobre isso. Boa noite a todos, todas e todes. Boa noite a todos, todas e todes. Só um minutinho, Vanilson, só dar uma contextualizada nesse artigo 16, que são as políticas de ação afirmativa dentro da Lei Paulo Gustavo, né, trazendo um pouco do que a lei traz, né, como objetivo e como obrigatoriedade, né, alguns pontos que a gente avalia como muito importante citar, por exemplo, é a questão das cotas, né, para pessoas negras e indígenas, sendo, no mínimo, todos os editais devem conter, no mínimo, cotas, né, de, no mínimo, 20% para pessoas negros e negras, no caso, pretos e pretas, no mínimo 10% para pessoas indígenas, e traz alguns outros mecanismos de estímulo à participação, né, de povos e comunidades tradicionais e da diversidade como um todo, relacionado à questão das políticas afirmativas, né? Por exemplo, existem, para além das possibilidades das cotas, no caso, a possibilidade de editais específicos, por exemplo, como foi o edital da diversidade durante a Lei Aldir Blanc, e também uma espécie de argumento de inclusão, né, uma pontuação a mais para essas pessoas, os proponentes, que sejam autodeclarados, né, por exemplo, indígenas, ciganos, quilombolas, povos de terreiro. Então, para além da autodeclaração, no primeiro momento da habilitação jurídica, o segundo momento seria o momento de aferição, por exemplo, das veracidades das comprovações, por exemplo, para evitar, né, exemplo de fraudes na questão de uma pessoa, por exemplo, que não participa destes segmentos, desses grupos em específico, e queiram acessar através das cotas, né? Então, quais são os mecanismos que a gente está dialogando, estamos ouvindo grupos, segmentos, câmaras setoriais, conselhos, e as sugestões, né, que a gente tem incluído nos nossos diálogos e aceitado como contribuições, por exemplo, foi a do Conselho Estadual de Políticas de Promoção de Igualdade Racial, que é a banca de heteroidentificação para pessoas que compõem o universo de pretos e pretas, no caso, negros e negras, pretos e pardos, né, que é a banca, né, que faz aferição nas universidades, e seria uma possibilidade de estar se aferindo à veracidade das autodeclarações, né? E, para além da banca de heteroidentificação para pretos e pretas, existem também as questões de como se darão as aferições para as populações indígenas, quilombolas e ciganas. Então, a gente está em diálogo, já conseguimos garantir o debate, a escuta de todos esses povos e comunidades tradicionais, e eles trouxeram algumas contribuições, a exemplo da autodeclaração, no caso de quilombolas, da liderança, da associação quilombola, que possa estar, de fato, atestando, né, a veracidade da autodeclaração daquele proponente ou daquela proponente que faça parte de determinada comunidade quilombola, assim como nas aldeias indígenas, né, o cacique ou a cacica, né, pensando como garantir, né, a veracidade dessas declarações, e no caso dos ciganos, as associações ou a liderança do território, da comunidade, do rancho cigano, que são formas de a gente estar testando a veracidade das autodeclarações, no primeiro momento de inscrição, e posteriormente, no momento, no ato de premiação, a gente vai estar garantindo esse processo de identificação de cada um e cada uma. Então, essas são algumas das possibilidades que a Lei Paulo Gustavo traz, né? São avanços significativos,
né, para as populações historicamente excluídas da sociedade, né? Então, toda a diversidade dos povos e comunidades tradicionais, no caso do povo de terreiro, juremeiros, candomblécistas, umbandistas, né, estarão sendo contemplados dentro desse segmento do terreiro. Então, vamos conseguir garantir ao máximo a ampliação da escuta, da busca ativa, né? Teremos uma oportunidade nessa lei específica, Paulo Gustavo, por exemplo, de estar contratando pessoas para garantir essa busca ativa, o auxílio de projetos, né? A gente sabe que existem dificuldades em alguns grupos de estar sendo feita a elaboração de projetos, estar sendo acompanhado o projeto até a finalização e prestação de conta. Então, a gente vai ter um suporte a mais no auxílio, né, tanto na elaboração quanto na prestação de contas e na formação também, principalmente em audiovisual. Então, a Lei Paulo Gustavo garante, né, alguns mecanismos e também nos obriga, no caso, não só o governo do Estado, como todos os municípios do Brasil vão ter que estar, para além das cotas de 20% para negros e negras, 10% para indígenas também, em todos os projetos terão que obrigatoriamente estar inclusos no mínimo 10% de políticas de acessibilidade. Então, são desafios que a gente está se deparando e com a ajuda de todos e todas, dos movimentos, principalmente vocês que estão à frente dos movimentos sociais, nas lutas, né, sempre representando muito bem o Estado do Rio Grande do Norte, como o Vanilson, né, como a Ana, que estão em movimento, né, os dois estão em Brasília, na verdade, né? Então, seria isto, e fico aqui, né, com essas contribuições iniciais e fico à disposição para estar contribuindo, se houverem mais contribuições, perguntas. Então, seria mais ou menos isto, e repasso aqui para a secretária. Então, boa noite a todos e todas. Passo aqui para a secretária Marilande. E aí, gente, qual é o grande desafio disso tudo e dessa lei? Né, a gente pensar nessas questões de acessibilidade, que a gente vai falar melhor, mas a Paulo Gustavo, ela tem uma contrapartida, que as ações que acontecem através dela têm que ser gratuitas. Então, se tu usa Paulo Gustavo para fazer um evento, para fazer um encontro, para fazer uma ação qualquer, lembrar que a cultura é o elemento principal. As temáticas estão atreladas à cultura, sejam através de filmes, sejam através de apresentações musicais, através de apresentações de dança, da cultura popular, que vocês podem estar atrelados às temáticas que vocês trazem como complementar. Mas a cultura é o elemento principal, a cultura é o elemento propulsor da proposta de vocês. E isso deve chegar às pessoas de forma gratuita, seja em praça, em escolas, em universidades públicas e as privadas que têm estudantes do ProUni. Então, vocês podem propor ações dentro de universidades, ações em hospitais, em postos de saúde, em outros segmentos que vocês considerem ser importantes. Vocês podem colocar e fazer ações culturais dentro dos albergues noturnos, dentro de espaços que atendem as pessoas em situação de rua, dentro de espaços e locais que atendem pessoas dos públicos que vocês já dialogam. Tem associações, tem centros comunitários que vocês podem desenvolver essas ações que vocês vão propor, desde que sejam gratuitas e tenham a cultura como primeiro elemento, certo? E também é possível fazer ações no formato virtual, porém, na Paulo Gustavo, que os secretários e secretárias de cultura estão caminhando, é mais para a gente ir para a presencialidade, ok? E uma coisa importante, essencial, no mínimo 10% da Paulo Gustavo, no mínimo 10% do projeto de vocês tem que ser usado para acessibilidade. E quando a gente fala em acessibilidade, é para a gente se livrar das barreiras que trazem a gente até aqui e deixam a gente fechados em caixinhas. Vocês que são pessoas em situação de rua sabem bem o peso que é o preconceito, o peso que é os estigmas, estereótipos e discriminações. E as pessoas com deficiência normalmente também acabam sentindo esse amargor,
das pessoas acharem que eles estão à margem, que não tem para que participar de evento, que cego não vai para nenhum lugar cultural, que pessoa em situação de rua também não participa de evento, não participa de teatro. E o que a gente vem dizer com a Paulo Gustavo é que a cultura é para todas, a cultura é para todos, a cultura é para todos. A cultura é para qualquer pessoa que queira fazer cultura e que queira consumir cultura. Então, é importante que os lugares que vocês vão fazer as ações culturais de vocês sejam acessíveis, no sentido, tem como um cadeirante chegar? Tem como uma pessoa com dificuldade de locomoção chegar? Como é que um autista participaria da sua ação? Vocês podem contratar profissionais que vão ficar de suporte para as pessoas com deficiência, certo? É muito importante que a gente pense nisso. E se a proposta de vocês é audiovisual, obrigatoriamente, tem que vir com os três recursos. Janela de Libras, que é esse daqui, esse pessoal que fica fazendo a interpretação em Libras. Eu até esqueci de dizer que o meu sinal em Libras é esse aqui. É assim que a comunidade surda se refere a mim, que é a letra M, no formato encaracolado do cabelo. Então, esse é o meu sinal na comunidade surda. Então, o audiovisual, além da janela de Libras, tem que vir a legenda descritiva, que é quando as palavras estão aparecendo lá no filme, a gente, se está assistindo um filme de outro país, aparece a legenda. Mas a legenda descritiva, ela não é só para diálogo, é para qualquer som. Um prato que cai, vai aparecer lá a descrição que um prato caiu no chão com força. E a audiodescrição, que é tudo que é imagem transformada em áudio para que a pessoa cega consiga assistir os filmes com os ouvidos. Ele vai acompanhar a história. Para na hora que dá um tiro, a pessoa cega não fica perdida querendo saber quem atirou, quem recebeu o tiro, se recebeu o tiro, fica uma confusão. A audiodescrição vai lá e dá a informação exata da mesma forma com que nós, videntes, estamos acompanhando o filme, certo? E vai ser um grande desafio, gente, porque a gente não está acostumado a trabalhar com acessibilidade, mas a lei traz como obrigatória. Então, Meire, esse livro que tu está falando aí, que tu quer fazer, por exemplo, sobre o movimento das pessoas em situação de rua, tem que pensar que no mínimo 10% do dinheiro dele tem que ser usado para acessibilizar. E o que é um exemplo de acessibilizar um livro? É fazer um audiolivro. É fazer o todo no formato de áudio, aonde um narrador, num estúdio, com as devidas condições técnicas, vai gravar todo o conteúdo do vídeo e as pessoas cegas vão poder escutar e, com isso, ler o teu livro através do áudio. Esse é um exemplo, certo? E é preciso ter profissionais audiodescritores. E onde é que eu acho esses profissionais? A gente vai fazer uma plataforma onde as pessoas vão poder se cadastrar e vocês vão ficar conhecendo alguns dos profissionais que fazem cultura no Rio Grande do Norte, que prestam serviços, mas vocês também podem procurar os albergues que vocês estão atrelados, as pessoas em situação de rua, ou os movimentos, os CAPs, e pedir, por exemplo, apoio para saber onde é que estão os profissionais, por exemplo, no Instituto de Cegos, tem gente que vocês podem contratar. Na Associação de Surdos de Natal, que fica ao lado da prefeitura, vocês podem contratar pessoas. Um Instituto de Cegos, às vezes eu falo rápido, que eu engulo as letras. O Instituto de Cegos, que fica lá no Alecrim, pertinho lá do Hospital da Policlínica, são caminhos que vocês podem ter para pedir ajuda e orientação em relação à acessibilidade, tá? Além disso, a gente vai ter algumas ações e informações no nosso... na nossa plataforma, quando a Paulo Gustavo começar a ser operacionalizada pela plataforma. Pela inscrição de fala aqui, a gente tem Vanilson, o Diego e o Rômulo. Quem mais se inscrever pode levantar a mão, quem quiser tirar alguma dúvida, fazer algum comentário, dar alguma sugestão para a gente. Então, Vanilson, começa por tu. Não dizer que a gente tem dialogado com o Rômulo, né, Rômulo? Há um tempo atrás, para fazer um documentário, Mariane, sobre o movimento nacional da população de rua, né? Lutas e resistências enquanto movimento do RN. E aí, Mariane, a gente está com um projeto muito interessante, que é através da emenda parlamentar de Natália Bonavides, que chama-se Ruologia, das Marquises para a Luta, Conhecer para Lutar, que é um projeto de formação política nas temáticas de direitos humanos, direito à cidade e políticas públicas. E tem sido muito importante, porque a gente fizemos 10 oficinas, vai ter o Rologia 2 em 2024,
E a última oficina agora, no final do Rolo Gia, foi em Mossoró, onde juntou-se população em situação de rua, profissionais e formandos em medicina, né? que é uma lacuna muito grande a questão da medicina e população em situação de rua, serviço de saúde. Então, assim, não sei como se aplicaria a lei Aldir Blanc, ou Paulo Gustavo, nessa questão também de uma possível ruologia de formação política, mas também essa questão do Rômulo, se Rômulo puder nos auxiliar da gente fazer, Rômulo, um documentário, né, agora com a lei Paulo Gustavo, sobre lutas e resistências do MNPRN. Marilande, outra coisa, e pessoal, seria que esse edital ele viesse mais facilitado. Por que eu estou dizendo? Porque na lei Paulo Gustavo, e aí o Adi sabe disso, eu não consegui me inscrever porque, tipo, a questão de documentação pela internet e tal, bem complicado. E aí quem me escreveu as poesias foi a Jéssica, do NetGP União, que é um grupo que faz trabalho com a Pop Rua. Mas era importante, talvez, facilitar, talvez não, facilitar o acesso à lei Paulo Gustavo para que, tipo, alguém está em situação de rua que queira se inscrever, pudesse se inscrever sem ter maiores problemas na questão de internet. E eu vou ter que sair, mas antes de sair, eu quero ler outra poesia aqui, que chama-se O Amor Venceu o Ódio. Essa poesia retrata um pouco, Marilândia, da realidade que vivenciamos até a reconstrução do Brasil com Lula da Silva. Ei, diz assim, ó, eu quero escutar. Agora, depois de tu, tem Diego e Rômulo, eu vou até inverter Rômulo depois Diego, porque quando tu fez pergunta que ele também vai precisar falar aí, aí antes de sair, escuta o que Rômulo tem a dizer também, beleza, porque beleza. Pode ser que dialogue com isso, certo? Beleza. Mas bora para tua poesia. Bora poetizar. Poesia e poemas também é luta e resistência. O amor venceu o ódio. A democracia venceu. O amor venceu o ódio. O Brasil volta a sorrir. Vamos subir ao pódio. Sabemos que amanhã será outro dia. Nosso povo é muito forte. Defendemos a ciência e a vida, não as armas e a morte. Enfrentamos a pandemia. Perdemos muitas e muitos de nós. Diga não ao negacionismo. Viva a democracia. Gritemos numa só voz. 30 de outubro, o povo decidiu pela paz. Viva o Brasil, viva o Nordeste. Ditadura nunca mais. Parabéns ao controle social. Pelas lutas e defesa do povo, o Brasil volta a sorrir e ter esperança de novo. Respeite a democracia e o voto popular. Parem com atos golpistas pedindo a intervenção militar. Obrigado, meu Nordeste, pela força na esperança. Estou mandando para ele já. 2023 já chegou. Fazemos parte da mudança. E que essa mudança possa possibilitar políticas públicas para a Pop Rua, para as periferias, para as populações negligenciadas neste Brasil tão rico, mas ainda tão desigual. É isso, vou ouvir o Rômulo, e depois vou ter que sair, que eu tenho que ir para o Núcleo Bandeirante ainda. Meu camarada, primeiro parabéns pela poesia. Desculpa, Mari, você nem falou, pode falar, mas eu já estou aqui falando para ganhar tempo. Eu só queria chamar a atenção para duas coisas. Primeiro, Vanilson, estamos juntos. Se precisar, depois a gente senta e conversa, né? Relaxa, que o que eu puder ajudar, pode ter certeza que eu vou. Depois, Mari, tem uma coisa que a gente precisa pensar, e foi pensado também no Cine Natal também, que a gente sentou e conversou bastante sobre isso, que a gente precisa pensar o edital para além da parte burocrática. O edital é muito cego. Eu Rômulo, sou uma pessoa branca. Eu posso contratar uma pessoa negra para ser o proponente do edital e fazer tudo para mim. Então, no caso do audiovisual, o que a gente propôs, que para que fosse cotas, o pessoal da cotas principalmente, que o diretor do filme e o roteirista do filme também fosse inclusivo.
Por quê? Porque é uma maneira de você garantir que você está colocando nos cargos de decisões pessoas, incluindo esse tipo de pessoas, não só no cargo de... não só na função de apresentar o projeto. Porque eu posso, no meu grupo, pegar no meu grupo... Por exemplo, eu tenho um grupo de trabalho aqui. Eu posso pegar alguém que seja negro, que participa assim com a gente, e colocar para apresentar o projeto. E isso, a pessoa não vai ter... Eu posso apresentar um livro, a pessoa não vai ser nem o autor do livro, nem o pesquisador do livro... Né? Ela só é o proponente do livro, ou seja, alguém que vai estar lá com o nomezinho no meio do livro, né? Não vai estar tendo protagonismo como a ideia do edital. Então, o que a gente propôs no Cine Natal, eu acho que pode ser pensado, é essa questão, que assim, para além do proponente, né? Para o cargo de decisão, para o cargo efetivamente de decisão. No caso do audiovisual, a gente propôs o diretor e o roteirista. Ela faz... Né? No caso do livro, né? O autor do livro, no caso do teatro, o ator da peça, o ator principal da peça, o diretor, sei lá. Aí eu acho que cada linguagem tem sua especificidade, aonde precisa incluir mais essas pessoas. Era só isso que eu queria dizer. Ivanilson, depois entre em contato comigo, que a gente conversa em vários lugares, você sabe que você está no meu coração e a gente vai tomar muita cerveja junto ainda. Um abraço. Pera aí, Vanilson vai ainda não, deixa eu só lhe responder também, eu sei que você tem um rolé daí para o Núcleo Bandeirantes, é rolé que tu vai dar ainda, mas só colocar o seguinte, Vanilson, olha só, e até em algum momento a gente estava olhando aqui a sinalização, até a intérprete riu aí, que a gente estava vendo a diferença entre preto e negro, nos sinais, a gente também está aprendendo um monte com vocês, hein? Seguinte, Vanilson, olha só, a Paulo Gustavo, ela é uma lei que tem um decreto de fomento, que foi um documento que foi lançado agora em junho, que regulamenta esses editais que a gente vai fazer. E ela é menos burocrática do que a Aldir Blanc. Mas como gestores públicos, gestoras públicas, a gente é amarrada ainda em questões que são obrigatórias. Mas, por exemplo, para a Aldir Blanc, para se inscrever... Tu já tinha que ter todas as certidões, certidão negativa do município, federal, estadual, para inscrição. A Paulo Gustavo, ela não exige isso na inscrição, mas ela exige na hora da pessoa receber o prêmio. Porém, com isso já vai ter pessoas que podem te ajudar aqui. E uma outra coisa importante, tu que está em Natal, lá no Complexo Cultural da Rampa, ali em Santos Reis, do ladinho do mercado, ali onde tem peixe, né? A partir do meio de agosto, a gente vai estar funcionando lá com Tira Dúvidas também. Então, vocês podem ir fisicamente lá para tirar essa dúvida, certo? E depois a gente pode dialogar, então a Adler está aqui, de ver alguma forma de reunir vocês para tirar algumas dúvidas. Até o Matheus, que é do Movimento de Moradia, falou da gente dar uma oficina em lugares que eles estão organizados, né? Que eles estão com, são acho que dois galpões lá nas Rocas, tem um nas Rocas, um ali em Santos Reis, eles estavam falando de ter um outro lá no Guarapes, creio eu, que são pessoas, né, que estão nessa luta aí pela moradia e que também podem ser possíveis proponentes, certo? E aí tu falou sobre a questão de não conseguir se inscrever porque não tem internet. Então, nesse período que a gente estiver funcionando lá no Complexo Cultural da Rampa, tu pode ir para lá e ter essas informações, ter gente que vai te ajudar, ter como dar esse suporte para você e outras pessoas também, a Meire, que aí está, para fazer o livro dela também, para que tu não fique dependendo da internet, dessas redes, certo? E em relação à burocracia, para a inscrição ela é menor, mas para aprovação e no sentido de receber o prêmio, as certidões, se tiver alguma certidão que não está funcionando, tem que dar conta de deixar ela ok, porque para receber o prêmio precisa, certo? Mas é algo que já tem uma equipe que pode te ajudar e te orientar. Nesse ponto, ela é menos burocrática do que a Aldir Blanc. Como a prestação de contas da Paulo Gustavo vai ser mais simplificada. O evento em si, a ação em si, já está valendo, mas vocês têm que... Vai pagar os profissionais, vai pagar o diretor de fotografia, vai pagar o técnico de som, vai pagar a pessoa que vem dar a palestra, tudo isso tem que ter nota fiscal para poder deixar lá
organizadinha, e se tiver uma diligência, se alguém questionar o projeto, para vocês terem como apresentar. Então, é importante, Vanilson, que vocês também possam pedir essa ajuda às instituições que vocês já dialogam para ajudar nessa burocracia toda. Mas nós, lá no Complexo Cultural da Rampa, também ficaremos muito felizes em ajudar vocês a fazer essas ações darem certo, certo? E aí o Rômulo traz nessa questão também da burocracia. Uma outra coisa, além do edital, a gente quer deixar o edital a forma mais simples possível para vocês entenderem. Tem uma versão que não tenha tanta palavra jurídica, que vocês possam ler e entender aquilo que a gente está propondo para vocês, certo? Rômulo, em relação às políticas afirmativas, a gente também concorda contigo, não basta ser proponente, também tem que pensar se a temática é uma temática afirmativa, se chefes da equipe estão dentro desse recorte também, e simplesmente uma pessoa branca que coloca uma pessoa preta para ser proponente, puramente para ter acesso às ações afirmativas, e a ação, o evento, o filme não dialoga com isso, e não tem mais ninguém da direção, no que vocês estão propondo, realmente é uma forma de burlar a lei. E eu também acredito nas energias, no que a gente faz aqui, a Ana que está lá em Alto Paraíso, que está a Débora, que também está aqui. Débora, a Ana está lá em Alto Paraíso, e a semana que vem ela vai estar no Festival de São Jorge, um lugar que a gente ama. Débora, que está aqui, que foi do MINC também, e que já participou dessas ações todas. E é sobre isso, né, Ana? Quem faz isso, meu amigo Rômulo, que pega uma pessoa, que dribla, que mente, que pega um lugar que não é dela, está, além das questões legais que a pessoa está se colocando à disposição, ela que lute nas questões espirituais, nas questões do que é que tu está fazendo para a humanidade, e onde é que você está usando uma cota que não é tua, mas do ponto de vista a gente pode ajudar essa pessoa também a não ir direitinho para o inferno, seja lá o que a pessoa acreditar, ajudando. Não, eu quero mais que vá para o inferno mesmo, mas assim, eu só estou dizendo que a gente tirar. Pode... Colocando, vamos dar a mão à pessoa, tipo, saia desse caminho, cidadão, cidadã, fazendo isso, que é o ajudando a deixar menos possível driblar a lei, para que dentro dessa burocracia seja mais organizada, que eu concordo contigo. E a gente tem essa concordância que não é só sobre o lugar que a pessoa ocupa, mas como ela está ocupando esse espaço. Então, não é só uma pessoa preta com um projeto que não de pessoas brancas e de temáticas brancas. Não, Não esquece do ministro de Igualdade Racial que a gente teve, né? Até muito pouco tempo atrás, a gente teve um ministro de Igualdade Racial que nele não se identificava como raça. Então, é complicado. Mas, assim, eu falei isso, não é nem por mim, porque você pode ter certeza que eu não vou jamais fazer um negócio desse. Sim. Mas é porque realmente eu acho que precisa ter uma atenção para esses cargos de direção, para que tenha essa inclusão real mesmo das coisas. Exatamente. Não, é sobre isso, esses diálogos servem justamente para nos referendar por caminhos que a gente está indo, e é por aí mesmo que você está colocando, certo? E, Diego, tu... Eu? Então, é uma pergunta simples, Marilane, porque foi colocado que pessoas, os nômades, ciganos e pessoas em situação de rua, elas vão ficar isentas da apresentação do comprovante de residência. Eu queria saber se talvez tenha falado, mas me desculpe, eu devo ter esquecido o nosso diálogo com o setor de circo, mas no caso dos circos itinerantes, e artistas que viajam e trabalham na rua, além de eles se enquadrarem em situação de rua também, porque são viajantes que passam pelas cidades e vão fazendo seu trabalho de rua. Os circos itinerantes também, ele tem essa mesma... a itinerância dele torna ele uma pessoa nômade. Então, isso se aplica a essas pessoas também? Isso. Inclusive, a gente está dando uma olhada aqui nos documentos novos, porque, gente... Tem coisa que mudou, começou. Ainda vai vir uma normativa específica, tá? Sobre ações afirmativas e sobre também as questões de acessibilidade. Ainda vai vir documento, gente. Eu estou ficando... É uma loucura imaginar que a gente está em julho. Ainda vai vir documento. Esse dinheiro tem que ser gasto esse ano ainda. O que está acontecendo com os secretários? E vai ser uma loucura de muita coisa, né?
no mesmo lugar. Edo está aqui, Paulo descrevendo o Edo, enquanto isso ele está aqui fazendo uma imagem de yoga, assim, estamos todos tranquilos. É, só que a gente ficou em dúvida agora em relação a pessoas em situação de rua, e aí eu vou pedir para o Adler poder falar melhor sobre isso, porque ele e Débora estavam procurando aqui nos documentos. Mas circo é ok em relação a não apresentar o documento, tá? Ciganos e circo, sim, eles não precisam apresentar o documento de residência, moradia, porque o trabalho deles ou a parte cultural deles justamente é ser nômade. Pessoas em situação de rua, vou pedir para a Ada e Débora falar aqui algo que a gente estava aqui na dúvida enquanto dialogava. Existe a portaria 940 de 2011, que traz a questão da população em situação de rua não precisar apresentar documentação na questão de saúde, que também serve para nômades, circenses. E aí eu creio que essa lei justifica também essa questão que você está trazendo, entendeu? Na verdade, não é uma lei, é uma portaria dessa questão da saúde. Que, assim, é uma população que não tem, na saúde, não tem território. Então, geralmente no SUS, as pessoas são atendidas por território. Como a própria rua não tem território, essa portaria, ela traz a questão do atendimento sem precisar de comprovando de endereço. Como também uma lei do Senado que traz essa questão do atendimento da própria rua na saúde sem precisar de documentação. Presta atenção. Vou ver. Certo, Vanilson, o Adler pode falar. Então, Vanilson, inclusive, é muito importante essa sua contribuição, porque estamos nesse período agora, né, de formulação e construção de como se darão os mecanismos, né, de inclusão. Então, como a secretária Marilane falou, ainda vai vir essa normativa, mas como a gente já ouviu que o movimento das pessoas em situação de rua já demandou, né, essa proposta, eu acho que vale a gente também estar dialogando com o MINC e também colocando essa sinalização. Eu acho que ele colocou a portaria 940, né, o Vanilson 2011. Isso. Então, no decreto... eu tinha visto no de março, né? Decreto de fomento aqui no artigo... Que não foi junho, foi março, o decreto de fomento. Isso, no artigo 19, contempla também, então... O sétimo lá embaixo poderá ser dispensado nas hipóteses de agentes culturais. Bota aí, fala aí nas técnicas de propósito. Quer vir para cá, Débora? Melhor. Vou ler aqui só. Olá, eu sou a Débora da Wadler aqui, porque enquanto ele estava falando, a gente estava pesquisando junto aqui, então procuramos na Lei Paulo Gustavo, que é muito, muito detalhe, né, gente? E no decreto de fomento, e a gente lembrava que a gente tinha visto, mas para dizer tem que ter a certeza. Bom, eu sou a Débora, eu sou uma mulher branca, de cabelo curtinho, castanho escuro, estou usando um óculos e um vestido preto, um colar indígena verde e uma blusa colorida. Aí encontrei aqui no decreto de fomento, no artigo 19, inciso 6º, a comprovação de endereço para fins de habitação, comprovação de endereço para fins de habilitação poderá ser realizada por meio de apresentação de contas relativas à residência ou declaração assinada pelo agente cultural. No sétimo, inciso 7º, a comprovação de que trata o 6º poderá ser dispensada nas hipóteses de agentes culturais. 2 pontos. 1. Pertencentes à comunidade indígena, quilombola, cigana ou circense. Já sabíamos, né? Porque a gente tem dentro da nossa concepção no Brasil de que eles são considerados os povos nômades. Mas aí vem o 2. Pertencentes à população nômade, então abre esse conceito, ou itinerante, ou, no 3º, que se encontra em situação de rua. Então, tá certo, pelo decreto de fomento, certo? É isso. Passando de novo aqui para a secretária. Recebendo o Marco. Então, artistas e censes, ciganos e pessoas em situação de rua, não é isso? Pelo decreto. Parquistas. Povos nômades. Ok.
Então, se alguém tem mais alguma dúvida em relação a Paulo Gustavo? São essas orientações que a gente tem de forma geral. Lembrar que os editais sairão entre agosto a outubro e a gente está justamente tendo esses momentos. A cada diálogo que a gente tem, vem uma característica que a gente coloca nos nossos editais, vem um público que a gente lembra que deve ser contemplado, que deve ser pensado as suas particularidades, né, para que os editais saiam os mais democráticos possíveis. Aí no chat tem uma cartilha, que foi a cartilha que foi lançada há cerca de 2 semanas, com o conceito do que a Lei Paulo Gustavo coloca como sendo obra audiovisual, salas de cinema, o que é possível fazer com aquele 70% de recurso operacional. E a gente está caminhando para o fim e saber se alguém tem mais alguma dúvida, sugestão, opinião, comentário, é com vocês. Não chama para conversar. Marilando, só como dá com você, para a gente marcar uma reunião presencial contigo, com você e a sua equipe, para a gente discutir algumas questões da Pop Rua, além da lei Paulo Gustavo, beleza? Sim, sim. Depois tu vê com Adler, né, Adler? Essa intermediação, esse meio de campo, e ele faz, sim, marca essa reunião. Tamo junto, vamos pensar coisas em comum. Ana, pode falar. A minha dúvida era só para confirmar que realmente os projetos, eles serão projetos a serem executados apenas no início de 2024. É isso, né? É no decorrer de 2024, não precisa ser no início, tá bom? Alguns projetos ainda acontecerão esse ano, como, por exemplo, projetos de formação. A gente vai abrir o edital para formação em audiovisual, ele é para esse ano. Alguns projetos de circulação, para quem tem já filme pronto, é para esse ano. Mas a maioria dos editais que a gente vai abrir da Paulo Gustavo, por exemplo, para incentivações de circulação, de eventos, de festival, é para acontecer no decorrer de 2024, mas não precisa ser só no começo, certo? E aí eu aproveito. Obrigada. De nada, espero que tenha sido esclarecedor, pedindo à equipe. A cada hora, a cada encontro que a gente vai fazendo, eu acho que vai diminuindo, sabe aqueles jogos, aqueles eventos que os soldadinhos vão caindo, as pessoas vão ficando cada vez, vai sendo menos gente, mas quem aqui está, inteiro está, a equipe, eu agradeço que está aqui na Fundação comigo, a gente está quase morando aqui, já está ficando mais simples fazer isso, mas tem sido extremamente importante esses momentos, essas lives, daqui um pedacinho das pessoas que aqui estão. Tem gente que está em casa, a Lari está aí dando tchauzinho, que ficou doente, mas ainda assim está lá, acompanhando a gente, dando esse suporte. Beijo para tu, Lari. E eu agradeço a esses seres que aqui estão, o Edu, o Igor, o Adler, a Débora, um time unido que está juntando as mãos. Tem o pessoal que está fazendo a relatoria aqui também, a Renata, a Leca, o Jefferson, são alguns dos que estão aqui presentes também. E a gente só agradece, gente, vocês por esse time estar junto, esse time estar unido. Eu vou ficar aqui no cantinho, cabendo todo mundo. E aí, Jefferson, já querendo cantar parabéns novamente, a gente já comeu o bolo de Igor, já recomeu o bolo, porque a gente comeu e comeu de novo. Mas de poder, né, mandar para Igor esse menininho de azul aqui, ó, que está fazendo aniversário, a gente é muito grato pela vida dele, por ele estar com a gente, vem somar bastante, e é um dos seres, assim como o pessoal dessa equipe, que está ajudando a deixar Paulo Gustavo viva e chegar a todo mundo que a gente acredita que precisa chegar, porque a gente acredita no poder transformador da cultura, a gente quer que a poesia, a música, a palestra, o filme e tantas outras expressões sejam utilizadas para fortalecer as nossas culturas, as nossas tradições, e a gente está junto nesse processo. E damos boa noite a todas, todos e todes. Desejamos que vocês façam um projeto, coloquem na Paulo Gustavo. E Vanilson, representa bem a gente aí em Brasília, arrase aí no evento que você está e que seja tudo bem na sua volta para casa também.
Ana, representa a gente aí em São Jorge também, arrasa aí no evento que você está, diga as mesmas palavras aí para o Vanilson e volta segura para cá também, para continuar fomentando a cultura. Agradeço o Diego, que está aqui com a gente até essa hora também, que é um grande parceiro da gente nesse processo todo, foi essencial para a comunidade do circo conseguir fazer seus editais na Audi Blanc, e a gente continua, Diego, contando com tua boa vontade, esse teu caráter de pensar no coletivo e de buscar as ações todas. Mary, sucesso para você, muito obrigada por se fazer presente aqui também, eu espero que você consiga realizar seus sonhos culturais também através da Paulo Gustavo. Tá? Boa noite a todas, todos e todes. Quem puder abrir o microfone aí para dar oi para a gente, Leca, Renata, que estão ajudando a gente nesse processo também, Jeff, que aqui está. Tchauzinho, gente. Boa noite, galera. Tchauzinho, gente. Boa noite. Tem mais gente. Também, meu querido.